Olá, seguidores de High Speed Oficial. Temos uma novidade para vocês. Agora somos parceiros oficial da Shop Brasil. No link da descrição, vocês encontrarão frete grátis e descontos em nossas lojas oficiais. São mais de 100 mil produtos em ofertas em todas as lojas. Aproveitem, é por tempo limitado. Vejo vocês por lá. Obrigado.